Nona edição do evento, acho que o segundo ano no Beto Carreiro. Mais um ano conseguimos trazer grandes nomes, tanto do motociclismo, do supermoto, principalmente, né, do Desafio das Estrelas, nome como Felipe Massa, Sebastian Buemi, né, Vito Antônio Liuzzi, Barrichello, Piquet, Senna. Então, eu acho que esse é o espírito do evento. Estou gostando muito de estar aqui prestigiando, principalmente juntando, né, todos os pilotos que são dos melhores que o Massa traz para cá, então está muito legal mesmo, gostando muito. É importante as outras empresas também perceber que empresas como a Real, né, que está crescendo, e é aqui de Santa Catarina que consegue patrocinar e incentivar o esporte, querer também a publicidade, que é todos aquilo que procura fazer, né? Crescer a empresa dentro da publicidade que pode fazer e ser feita. Então esse aqui é um ótimo evento para fazer esse tipo de coisa, e eles estão aproveitando da melhor maneira, né? Que é realmente apresentando a marca, o que eles fazem e o que eles são bons e a qualidade do produto. Preciso agradecer principalmente ao Valentino Nazato, né, que nos apoiou através da Real PVC. Achei muito legal, muito importante estar representando aqui a empresa junto com esse evento maravilhoso. Agradecer a todos os convidados que vieram, o pessoal de arquibancada, o pessoal de camarote, toda a família que veio. Assim, foi muito prestígio para mim estar representando a empresa. E, pô, tamo aí. Bom, para mim, sempre vir no evento do Desafio das Estrelas é um super orgulho. Me divirto muito aqui, estou sempre com os amigos. E a competição é sempre muito forte, ótimos pilotos de kart, treinar um pouquinho mais para próxima vez para poder andar mais à frente, mas a diversão é garantida e com certeza um dos eventos mais legais que eu vejo no ano. Eu gostaria de agradecer a presença, a participação da Real PVC no evento. É uma honra para nós contar com a participação de vocês. Acho que foi um evento muito bonito, muito interessante, muito saudável. Recebemos muitos elogios, eu particularmente recebi muitas ligações aí de amigos. É legal ver a Real PVC participando de um evento desse. Esse evento tem 9 anos, 8 anos realizados em Santa Catarina, Florianópolis, ou então aqui no Catódromo do Beto Carreiro. Ganhou tradição, já trouxe Michael Schumacher, já trouxe Fernando Alonso. Esse ano, por uma questão de uma série de coisas que aconteceram, que veio até menos gente de fora, mas é um evento que a Europa compra a imagem, alguns transmitem ao vivo, outros transmitem em horário diferido. Legal, parabéns à Real PVC.